Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao canal mais uma vez. Hoje a gente vai fazer essa delícia aqui de nega maluca. Olha só, me acompanhe nessa receita. Então, para dar início, a gente vai precisar aqui de 2 xícaras de farinha de trigo, 2 de açúcar, 1 xícara de chocolate em pó, eu estou usando de 32%, 3 ovos. Aqui eu tenho 1 xícara de água morna, eu tenho 3 quartos de óleo e 1 colher de sopa de fermento em pó. Muito simples, a gente vai misturar tudo isso à mão mesmo, tá bom? Então vamos pro passo a passo. Nesse refratário aqui, então, eu vou colocar os secos, tá? Então vou colocar a farinha de trigo. Eu gosto de peneirar antes, tá? Então eu passei na peneira a farinha de trigo e o chocolate em pó. Vamos colocar aqui também. Muito simples de fazer. Açúcar. Fermento. Vou dar uma misturada. Prontinho, os secos estão misturados. Agora vamos colocar os ovos. Eu vou dar uma leve batida. Para ajudar a misturar melhor, tá? Então foram aqui 3 ovos. Vamos colocar o óleo. Mistura. E agora vamos acrescentar a água morna, tá? E só mexer novamente. Misturou tudo, tá pronta a nossa massa. Olha que massa linda e muito rápido de fazer, né? É só misturar todos os ingredientes. Eu vou utilizar essa forma aqui que tá untada e enfarinhada, tá? É, pode utilizar chocolate em pó no lugar da farinha de trigo, tá bom? E é só colocar aqui na forma. Muito fácil, né? Agora é só levar para o forno, 180 graus, mais ou menos aí 40, 45 minutos, tá bom? Ou até que esteja totalmente assadinho. Pronto, pessoal, nosso bolinho já assou, já deixei ele esfriando também. E agora, para finalizar, eu vou colocar ganache aqui por cima, tá? Mas é totalmente opcional. Vocês viram que é super fácil, né, de fazer esse bolo. Ele fica super molhadinho, tá bom? Então, eu fiz aqui ganache, tá? Com 160 gramas de chocolate ao leite, com 7 colheres de creme de leite, tá bom? Agora é só espalhar. Fica incrível. Prontinho, ganache espalhada. Para dar mais um toque, né? Para deixar mais gostoso ainda, vou utilizar granulado, tá bom? Que também é opcional. Então, olha só que incrível que fica o nosso bolo. Muito simples de fazer, não é mesmo? Eu acho que é o bolo mais simples e rápido e delicioso de se fazer aí e vocês vão amar. Certo, pessoal? Agora vamos experimentar então essa delícia de bolo. Olha só, bem molhadinho, super úmido, vocês vão amar.
E assim ficou então o nosso bolo. Espero mesmo que vocês tenham gostado dessa nega maluca. Se você gostou, deixa seu like, compartilha. A gente se vê no próximo vídeo. Um beijo, tchau!